Uma brincadeira entre dois homens terminou em homicídio na região central de Nanuque, no Nordeste Mineiro. A vítima, de 47 anos, falou algumas palavras que deixou o assassino enfurecido a ponto de comprar uma faca em um comércio da cidade e tirar a vida do colega em um ponto de ônibus. Gente do céu! Gente do céu, que brincadeira é essa? A reportagem está aqui, pode balançar. O crime foi nesse ponto de ônibus no centro de Nanuque. A vítima foi surpreendida pelo assassino e atingida por golpes de faca no pescoço. Edivaldo Rodrigues de Souza, de 47 anos, estava com o criminoso minutos atrás. A motivação foi uma brincadeira que evoluiu para o homicídio. O suspeito foi até uma loja e comprou a arma usada para tirar a vida da vítima. Nem eu não sei, porque a gente, né, a gente trabalha. Eu fui abordada no meu trabalho falando que ele tinha sido esfaqueado. Chega no pronto-socorro, o assassino está aqui, não fala nada, o policial não deixou ele falar nada, disse que foi por causa de uma briga banal. Edivaldo foi socorrido para o hospital Renato Azeredo e, ao dar entrada na unidade de pronto-socorro, veio a óbito. O corpo foi liberado no início da tarde para o velório. Segundo a irmã da vítima, o momento é de tristeza e dor e só restou um sentimento ao ver o assassino deixando a unidade hospitalar após o exame de corpo de delito. De repulsa, você vê o assassino de seu irmão sair... Nem algemado não foi. O comportamento dele era uma pessoa muito brincalhona. Inclusive, foi relatado que foi por causa de uma brincadeira que o cara matou ele. Agora, qual brincadeira a gente não sabe.